Fiz uma gambiarra aqui nesse suporte aqui da GoPro. Como a base onde eu coloquei aqui no painel, ele tá mais inclinado pra frente, né? Como se fosse uma descida. O suporte ele quebrou na parte onde encaixa na realidade, né? E isso é muito perigoso se você colocar num capacete de moto ou num capacete aí pra você usar quando estiver andando de bike, porque vai balançar muito mais, porque você vai movimentar sua cabeça ou algo do tipo, e a tendência é que ele possa escapar devido à trepidação, né? E eu esqueci de mudar isso novamente, mas como eu tô gravando e ainda não tá tão escuro, dá pra ver que tá com uma coloração até que boa, né? Ele tá mostrando fielmente a luminosidade de como tá a esse horário, né? Que já tá quase 6 horas da tarde, 6 horas da noite, né? E o que eu tô vendo aqui na câmera tá igual o que eu tô vendo assim ao vivo, né? Em tempo real. Na verdade, da câmera tá bem mais bonita, né? Eu espero que mantenha desse jeito até eu chegar onde eu quero chegar. E eu queria falar muitas coisas, mas esse ano tá uma loucura, mano. Uma loucura. Eu, sinceramente, são coisas assim que eu nunca passei antes. E eu preferia ter vivido tudo aquilo que eu já passei antes. Uma coisa que eu acho que eu tava trocando ideia há algum tempinho já atrás com o Bruno, de que a gente tem essa coisa do tipo, ah, como eu queria estar vivendo naquele tempo lá, sei lá, vamos dizer, alguns 5, 6 anos atrás. Mas é porque a gente nunca passou por aquilo, né, naquele tempo, e a gente conseguiu superar, né, ou resolver, ou não aconteceu nada trágico como a gente estava presumindo, né. Só que agora é mais um novo desafio, né, vamos dizer assim, né. É só uma fase, e aí vai chegar um momento em que vai passar, sei lá, ano que vem ou daqui 2, 3 anos, e vai acontecer alguma coisa, e aí você vai estar novamente de frente com algum desafio, e você vai ficar pensando, poxa, bem que eu queria estar naquele ano de 2023, né? Porque o que eu tô passando agora é muito mais pior do que aquilo. Por quê? Porque no meu caso, eu acho que porque pelo simples fato de que eu nunca passei por aquela situação, eu fico achando que aquilo é muito mais pior do que aquilo que eu passei antes, né? No caso, o que eu tô sentindo nesse ano, né? E eu acredito que vai passar anos, ou ano que vem, ou meses, aí tudo vai se resolver. E aí eu vou pensar, puxa, agora eu vejo que não era tão assim, tão preocupante, tão exorbitante ao ponto de ficar desesperado, né? E aí vai acontecer alguma coisa, espero que não aconteça, mas se acontecer, eu vou ficar naquela, né? Puxa, como eu queria estar passando por esse momento que eu tive no ano de 2023, porque o que eu tô passando agora é muito mais pior. Só que na realidade não é que é pior, né? É que a gente nunca passou por aquela situação. De todas as coisas que eu já vivenciei, e eu pude pelo menos dizer isso em vídeo, as pessoas que viram, se eles olhassem, comparassem as coisas que eu passei e que eu disse esse ano, eles vão perceber que o que eu passei esse ano não foi tão assim desastroso como o que eu passei antigamente, né? É uma coisa que me deu uma luz também, né? Então, muito obrigado, Bruno, pela luz que você me deu, porque, cara, é um negócio que é bizarro. Eu tava preso, tava apostando em pessoas que não valiam a pena, na realidade. Eu acho que chega naquela questão, né? Existem pessoas que fazem coisas ruins, e tem muitas pessoas, assim, que é amigos, próximos, tanto as pessoas que estão aí sempre assistindo os vídeos, a maioria deles acreditam nisso. Eu acho que, cara, é um negócio meio foda assim de falar, mas eu acho que é isso que falta em mim também, né, ao mesmo tempo. Mas é uma coisa que eles falaram pra mim, né, que uma hora, cara, a vida cobra, né, a vida cobra o que você fez. E assim, eu queria tanto expressar isso, desabafar essas coisas que eu sinto, pra pelo menos uma pessoa, no mínimo, tentar me escutar, mas não pra a pessoa me dar uma solução ou me ajudar, não, é simplesmente me escutar
Só isso, cara. Entender o que eu tô sentindo. Porque, cara, eu tenho um problema imenso disso aí, cara. Quando eu vejo que eu tô passando por uma situação em que eu tô vendo claramente que alguma coisa não tá congruente, alguma coisa tá muito errada, e eu não posso dizer isso pra ninguém. Cara, é como se eu estivesse me afogando dentro da água e eu não consigo respirar. É mais ou menos isso que eu sinto. Mas é uma coisa muito louca da minha mente. E eu não sei explicar isso exatamente. Então, é basicamente isso que eu tô passando esse ano. Por motivo de pessoas que, eu já disse, não tem como negar. Narcisistas é uma palavra que define todo o contexto geral da característica, da personalidade, das atitudes dessas pessoas que me fizeram mal. Como eu já tô acrescentando muito mais detalhes em relação a esse assunto, eu esqueci o que eu queria realmente falar. Sete minutos que eu tô falando isso. Que o cara da frente ali também tá sem luz acesa ali, né? Tem um farol que tá queimado. Eu tô com um problema sério aqui no carro, que quando eu aperto, eu piso no freio, a lanterna fica ligada. Mas quando eu aperto e piso, ele simplesmente mostra que apaga tudo, tá ligado? Então, são coisas da vida, né? Mas isso não é mais importante que eu tava falando. Eu acho que o que mais me estressa é realmente essas coisas que a gente acaba passando, né, no decorrer da vida. Porque isso daí não é algo passageiro, é algo que você fica vivendo, e se você não der um ponto final nisso aí, você vai ficar passando por isso o tempo todo. Agora, já essa questão aqui do trânsito, as coisas, é algo momentâneo, é do momento. Então, até o próximo vídeo aí. 8 minutos, dá pra fazer um vídeo só. Então, falou aí, depois eu volto. You can't blame me for trying. You know I'd be lying, saying you're the one. Ooh, ooh, that could finally fix me. Looking at my history.